wonder if you got that feeling, staring at your bedroom ceiling. I think about me the way I think about you. Fala galera, muito bom dia para vocês. Já estamos aqui no alto da Serra Gaúcha para fazer uma pescaria diferenciada. Um peixe que eu não conheço. Ah, deixa eu admirar a paisagem um pouquinho, é incrível esses campos de cima da serra. Mas estamos aqui com o objetivo de pescar um peixe que eu não conheço, um peixe que até hoje então não apareceu aqui no canal, inclusive, e que vocês já vão descobrir, assim eu espero, né? Porque pescaria é uma coisa que a gente nunca sabe. Eu estou indo lá com o objetivo de capturar esse tal peixe. Pode ser que ele não apareça, pode ser que apareça, eu espero muito que apareça e que eu que consiga capturar alguns exemplares para mostrar para vocês. Agora fico aqui curtindo um pouquinho dessa linda paisagem aqui dos campos de São Francisco de Paula, pegando essa estrada de manhã cedo. Nossa, é demais. Um dia assim com o céu bem azul, bem limpo, esse sol recém-nasceu, tá incrível isso. Gente, a gente parou aqui para tomar um mate. Sério, eu não acredito. Sério mesmo, a gente parou aqui para filmar um pouquinho da paisagem para vocês e para tomar um mate. Eu não acredito. Eu desci do carro, olha o que eu acho. Eu não acredito. No meio do campo, no meio do nada, sério, mas eu não tô de zoeira. Eu não tô de zoeira. É inacreditável. Olha isso, achei 10 conto aqui. Tá bom, né? 10 reais no meio do campo, no meio do mato. Bora fazer o resto de estrada agora, 10 reais mais ricos. É verdade. 10 reais no campo do meio da Serra Gaúcha. Nossa, né? Isso foi muito aleatório. Pega aí, vamos lá. É mais fácil acreditar numa história de pescador do que nisso. Exato. Né? Estamos bem perto agora do nosso destino de pesca. Muitos já se ligaram da onde que é esse lugar. Eu já vim aqui nesse lugar. Tem vídeo no canal também, eu pescando nesse lugar. Mas o peixe não é o Black Bass, por incrível que pareça. É um outro peixe que a gente tem como missão capturar. Olha aí! Chegou minha coisa querida, tu veio, é. Oi, cara. Ah, aí, ó. Oi. Oi, cara. Ô, cara, agora sim, ó. Buenas. Bom dia. Tudo bom? Tudo bem? Olha esse pintinho. É, não, agora ele tá cheirando, cara. Chegamos aqui no ninho da coruja e olha só aquela recepção do Rudimar e da Sandra, aquela recepção de sempre, já com um cafezinho top esperando, hein? Ah, mas não vai nem sentar. Pãozinho de queijo, torrada, tem umas frutinhas também, bolinho, café. Agora, dê licença aqui para tomar um cafezinho bem reforçado, porque logo logo a gente já prepara as vestes de pesca, o material já está pronto, o material eu já deixei todo pronto e a gente logo desce para tentar achar aquele peixe então que vocês vão descobrir aí no vídeo. Vamos ali conferir nossa casa de hoje. Nossa casa de hoje. Chegamos aqui em casa. Ah, já achei onde eu vou dormir aqui, ó. Sempre com esse aconchego. Não, mas eu queria vir aqui. Ah, perdeu. Demorou. Espera aí que acho que cabe dois aí também, né? Aí. Coube dois aqui. Tá, mas agora vamos ali conferir nossos aposentos, descarregar as coisas do carro e
pesca. Vamos conferir aqui. Tá a chave. Olha só. Que aconchego, hein? Nossa! Que aconchego, que espetáculo! Olha só o que, que tem aqui já também. O Rudy já deixou tudo prontinho já pra noite. Hoje tá um dia meio atípico pra essa época do ano aqui na Serra. Tá um certo calorzinho. Uma temperatura agradável, igual eu tô de moletom, porque tem um ventinho que tá um pouco gelado, mas dá pra tranquilo ficar de bermuda por enquanto. Mas assim que cai a noite, aí a temperatura também cai, também desce. Então o Rudy já deixou tudo prontinho aqui. Já a lareira com uma lenha, tem mais lenhas aqui também. Fazer aquele foguinho, porque era a primeira vez que a gente veio. Tava a gente calor. Veio no ápice do verão. Pra pescar bass foi ótimo. Tanto que tem até os vídeos aqui no canal, caso tu ainda não conferiu. Os vídeos estão disponíveis aqui. A pescaria de bass foi, olha, sensacional. E resumindo, a gente da primeira vez que veio aqui tava um calorão. Eu até queria fazer um fogo, mas não tinha como. A gente teve que ligar o ar-condicionado da cabana até de tão quente que tava. Mas hoje eu acho que vai ser diferente, a gente consegue fazer uma... Hoje vai sair esse fogo. Vamos dar aqui uma olhadinha no banheiro. Olha só, tudo bem organizadinho. Lindo demais. Lindo demais, vamos agora pegar as coisas, descarregar o carro e linha na água. Rápido, porque eu tô agoniado já. Entrou, não sei o que, que é. Era truta. Escapou. Ah, escapou. Agora sim. Agora sim. Mas não tá com cara de ser truta, tá com cara de ser aquele que eu já conheço. Não é tu que eu quero hoje, tchê. Não querendo desdenhar, mas não é tu que eu quero. Aí, acho que é truta. Acho que é truta agora. Tá brigando bem diferente. É, eu acho que é a primeira. Nossa, briga demais. Briga demais, demais. Que briga, hein? É truta, é truta, é truta. Bonita, bonitona. Aí. Olha aí. Coisinha bonita, hein? Que peixinho bonito, hein? Tá, tá, tá. Vai, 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 vai. Foi. Vai rápido. Deu pra lá, já, ó. Você vai se recuperar. Deu. Aham, uhum, se mandou. Olha ali. Que coisa linda, hein? Olha, ó, ó, ó. Truta. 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 Na real, o certo do manuseio, o certo é esse aqui, ó. Sim, sim, na água. Eu vou fazer assim. Aí, foi. O Rudy vai nos mostrar um troféu agora. Olha, galera. Ah, nossa. Nem pegaram muito na mão. Coisa bem linda. Bem ligeirinha, dá só uma olhada aí, ó. Olha só. Olha a Isso cor dela. É a truta dela. De 1,5 kg, mais ou menos. Linda. Nossa. Tá, galera? Vamos ver, tem várias dessas aí dentro aí. Naninha da coruja. Coisa linda. Só pra deixar ela. Truta, truta, truta.
A cor desse peixe é demais. Briga? Ah, soltou. Que pescaria animal. Briga bem mais que o Bess. Ela pega isca, dá um pegão, daqui a pouco dá umas cabeçadas, daqui a pouco sai em disparada, para, daqui a pouco dispara de novo. É sensacional. E tem muita truta aqui, estão batendo direto. Isso que não tá frio, não tá o dia característico para pescar elas. Até que tá um dia calor aqui na serra, isso é um fator que a gente tem que tomar cuidado, porque esse peixe ele pode ficar um pouco mais frágil. Aí entrou. Entrou. Tá chegando, é truta sim, é truta. Pela briga é truta. Bem diferente, olha lá. Olha ali ela na água. Que peixinho lindo. Vem cá, trutinha. Vem cá que eu já vou manusear tu na água aqui mesmo. Pra te voltar rapidinho. Calma, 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 calma. Já vou manusear ela aqui na água mesmo. Deu, foi embora. Tem que ser jogo rápido. Porque o Rudy me explicou, o proprietário aqui do local me explicou, que é um peixinho muito frágil, que olha, que se olhar feio para ela já arrisca morrer. Então a gente tem que tomar cuidado, ainda mais que hoje está um dia quente, calor, manusear elas aqui dentro da água. Claro, eu vou tentar pegar uma para mostrar rapidinho para vocês, mas tem que ser jogo muito rápido, jogo rápido. Aí, aí. Descobri o que que é. O que que é isso? Truta! Bonita truta, hein? Parecia um Bess, achei que era um Bess. Olha a coloração dela ali na água. Olha só, turma. Bonita truta, hein? Vem cá, vem, vem, peixinho. Calma, calma, calma. Isso, isso. Calma, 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 calma. Já vou pegar ela aqui. Deu, saiu. Saiu. Nossa, saiu. Foi um riso. É, eu dou preferência por tirar ela ali na água, justamente para deixar ela menos estressada possível, porque o clima hoje tá quente, tá calor, apesar de a gente estar na serra, no inverno, por incrível que pareça, tá calor, então manuseio rápido. Aí, bonita truta, grande, hein? Olha ali o tamanho, olha só o tamanho dessa truta. Que peixinho que briga, hein? Que peixinho que briga. A coloração dela é algo incrível. Vem cá, trutinha. Deixa eu ver se eu pego ela com cuidado, só para mostrar aqui pro vídeo. Aí, peguei, olha só. Acredito que esteja aparecendo bem, né? Já saiu, tá? Anzolzinho com farpa amassada. Apareceu bem, vai pra água. Se mandou. Agora eu acho que eu mostrei bem pra vocês, né? Que demais, que demais. Vocês não têm ideia. Venham pescar truta, experimentem pescar esse peixinho com material equilibrado. O fly até tá ali no canto, porém eu não consegui usar o fly hoje por causa que tem muito vento. Muito vento aqui na serra. Depois a Deise dá um take ali nas árvores para mostrar para vocês a força do vento que tá. Então, com fly eu tentei, mas não consegui. Tô pegando no bait mesmo. Aí, aí. Aí. Truta, truta, bonita, bonita, peguei gigando essa, hein, bonita truta, ele deu um banho aqui agora, agora é a hora que a gente está indo lá para o restaurante para almoçar.
Não sei o que, que o Rudy vai preparar para nós. Chegando ali a gente descobre. Gente, tem muita truta. Porém é o seguinte, quantidade de batidas, de fisgadas ali que a gente acerta é de perder as contas. Porém, para trazer é um pouquinho mais difícil. Uma, porque é um bichinho que não para quieto. E também eu estou utilizando, né, uma regra daqui do Ninho da Coruja, utilizar anzol com a farpa amassada. Então, com certeza vai escapar mais, mas pelo menos não judia tanto do bichinho. Mas muita batida de truta, elas estão a mil. E aquilo que eu falei antes, eu imagino que com clima mais frio deve ser muito mais produtivo. Se assim com calor elas já estão a mil, imagina num dia de frio. Mas agora a gente vai ali comer um ranguinho, mas eu vou comer e logo em seguida volto para cá e mostro as iscas também antes, as iscas que eu estou utilizando, tipo de material que estou utilizando e o trabalho que estou fazendo para capturar essas trutas também. Mas foi legal a manhã de pesca, foi divertida. Pessoal, chegamos agora numa das horas mais esperadas do dia, do almoço aqui no Ninho da Coruja, e já tem aquele clássico que o Rudy serve. Rudy, o que, que tem aí pra nós? Esse daqui é um mais top, mas fala aí pra nós o que, que tem. É, uma trutinha, na verdade quem sabe mais é a Sandra, né? Mas é uma trutinha grelhadinha, né? Com amêndoas. Tá? Com amêndoas. Que uma massa caseira com molho de truta defumada. Nossa. E uma saladinha tradicional nossa aqui, né? Sim. Da horta aqui mesmo? Tá? Alguma isso, coisa da horta? Que é verde, é da nossa horta. A maioria é da nossa própria horta aqui. Então a gente pescou a truta ali embaixo. Claro que essa daqui não é a mesma truta que a gente pescou ali embaixo, né? Aquelas trutas lá do lago, elas estão pro pessoal justamente fazer a pescaria esportiva. Mas aqui o pessoal quiser vir pedir também esse prato, já tem uma trutinha grelhada, né, Rudy? Com certeza, trutinha grelhada, tem truta defumada e tem esse molhinho de truta que a gente bota na massa também. Para essa pescaria de hoje, como vocês perceberam, estou aqui usando o meu material ultralight, varinha de 6 libras apenas, junto com o mulinete micro, mulinete que está abastecido com a linha 0.01 MX Pro multifilamento da MX Pesca, e de líder, usei um líder bem fininho também, líder MX Pesca 100% fluorocarbono no diâmetro 0.023. Então, material bem equilibrado, material bem sensível para esse tipo de pescaria, e usei um pouquinho de cada coisa referente a iscas. A gente pode estar usando o jigzinho com alguma isca soft no jig, cuja montagem eu já vou mostrar aqui para vocês, spinner, alguma coisa de colher. Porém, quando se trata de spinner ou de colheres, eles têm que estarem com apenas um anzol, não pode ser garateia. Spinner ou colher de um anzol, e de preferência não, regras aqui do pesqueiro é que a farpa desses anzóis ela esteja amassada, tanto do jig, quanto do spinner, quanto da colher, enfim. Para pescar truta, por regra daqui, a farpa do anzol tem que estar amassada, ou já utilizar anzóis que já venham sem a farpa. No meu caso, eu dei uma amassadinha com alicate na farpa do anzol, justamente para não machucar a truta, que é um peixinho danado de sensível. Vou mostrar aqui uma montagem de isca para vocês, iscas que vou estar utilizando na tarde agora. E aqui então algumas das iscas que vou utilizar, tá pessoal? Essa daqui eu utilizei de manhã, deu um certo sucesso. Spinner também, ambos colher, tanto quanto spinner, como eu falei antes, com apenas um anzol sem garateia. E para a montagem aqui das iscas soft, olha só o tamanho dessas iscas. Aqui uma VX40 da Kamikaze. Essas aqui nem sei de onde são, provavelmente é AliExpress. E para estar colocando isso daqui num jig, um jig que eu gosto bastante, vocês olham eu usando direto esse tipo de jig. Jig head esférico de 90 graus, anzol número 4 de apenas 2 gramas, da marca Chumbada, isso mesmo. Peguei os jigs aqui, eu só tenho que me lembrar depois de amassar a farpa deles com um alicate, certo? Mas a montagem é bem simples, é praticamente a mesma coisa como se fosse iscar um camarão. Eu vou medir mais ou menos aonde que esse anzol ele vai sair aqui no jig. Perfeito, ele sai mais ou menos aqui um pouquinho antes dessa primeira articulação aqui dessa minhoquinha. Olha aí como é que ficou essa isquinha, hein? Tenho certeza que vai chamar a atenção de alguma truta. E vou montar alguma rosinha também.
Mas ficou num capricho, hein? E aqui um VX40. Pra ver se vai funcionar lá. Iscas prontinhas e chegando ali na beira do lago agora, eu mostro um pouquinho do trabalho de cada uma para vocês. E aquele jiguezinho que eu montei lá em cima já está aqui. E os tipos de trabalho que eu posso fazer com ele aqui para pegar a truta são o seguinte. Faço o arremesso lá no meio do lago ou nas margens, enfim, perfeito. Caiu, deixo dar uma fundadinha. Posso vir tanto trabalhando no pindoco, o que está um pouco difícil hoje por causa do vento. Bem difícil mesmo, forma muita barriga na linha. Ou então, trabalhando num recolhimento contínuo e dando toquezinho de ponta de vara. E daqui a pouco a gente acerta alguma. E ali? Ali, trutinha. Olha aí, olha aí, olha aí. Dublê? Aí, trutinha, vem cá, vem cá, vem cá. Vem, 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 vem. Tirar ela com cuidado aqui. Aí, tá liberada. Já vai, vai, vai. Volta pra água. Peixe bom aqui. Não sei se é truta ou beça. Mas é bonito, hein? Olha a varinha como é que tá. Nossa, trutão. Não, traíra. Traíra. Traíra Nutralite ainda, hein? Ela tá só mordendo a isca, ó. Trairinha, hein? Eu vou botar ela assim na água mesmo pra ela soltar a isca e já ir embora. Tá, larga minha isca. É só ela largar, deu. Largou. Aí, agora sim. Bonita a truta, hein? Olha aí. Que bichinho que briga, hein? Vem cá, trutinha. Aqui. Olha aí. Peixinho todo colorido, tá aí que o nome truta arco-íris, né? Daí que vem. Foi embora. Não dá pra segurar direito. O bicho é um sabãozinho, um sabonete. Mas tá aí, já valeu a captura. Aí, outra. E parece ser bem bonita. Acredito que agora no finalzinho de tarde, conforme o finalzinho de tarde vai chegando, vai ficando melhor. Olha aí. Nossa. Muito bonito. Vem cá, bicho. Vem, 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 vem. Aí, pessoal. Consegui mostrar direitinho. Agora vai rápido pra água, vai. Vai que é um peixinho bem fragilzinho. Se mandou. Deixa as mãos que é uma meleca, mas é legal demais pegar esse peixe. É incrível demais. Conheçam a truta. Eu recomendo. Agora coloquei uma colher. Essa daqui. Trabalho bem parecido com o do spinner, onde pego, faço o arremesso lá no meio do lago. Perfeito, caiu na água já, vem fazendo recolhimento contínuo. Posso dando um toque de ponta de vara, tá? E recolhimento contínuo também, funciona. Entrou. E a truta boa, hein? A água tá bem clarinha, dá pra ver direitinho ela. Dá pra ver direitinho ela, hein? Deu, deu. Vem cá, e tu já cansou. Aqui precisa do alicate. Mas vai sair rapidinho. Perfeito. Saiu. Olha aí. Na luz do sol, que coisa linda que fica aí.
Não quis nem saber. Foi. Quer repelente? Tem aí repelente, meu. Ai, ai. Que espetáculo. Peguei lá no meio do lago. Enquanto afundava ainda o spinner, não, a colher. Muito bonita. Olha a corzinha dela. Ela vai escapar, quer ver? Olha aí. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Nem vai dar. Aí, aí. Bonita, hein? Bonitona. Tomando linha. Olha aí. Pá. Ai, tá nervosa, hein? Finalzinho de tarde aqui agora. Pegou meio por fora. Deixa eu pegar ela direitinho aqui pra mostrar pra vocês a corzinha dela. Olha só. É bonita, né? Vai, te manda. Primeiro arremesso que eu dei agora com o spinner, já deu resultado. Aí, mais uma. Mais uma. Ah, o spinner tá fatal. E arremessando lá no meio do lago, deixa afundar. Gorda, olha só que gorda. E briga, né? E briga. Aqui. Já te tiro aqui. E tu volta. Bah, no finalzinho da tarde agora, olha, tá valendo pelo dia inteiro. É. Aí, mais uma. Mais uma. Todo arremesso vindo uma praticamente aí. Ô, peixe bonito. É muito brigador. Olha só. Bah, grande, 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 grande. Não imaginava que era tão grande. Vem cá, vem. Olha aqui, é maior do dia. Ah, quero te mostrar, quero te mostrar. Só quero te mostrar, olha aí, ó. Deu, já mostrei. Vai, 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 vai. Já mostrei. E o finalzinho de tarde tá aí, já bateu as caras, as trutas também deram as caras. Dia muito bem aproveitado, conforme eu falei que a gente queria vir aqui com o objetivo de pegar esse peixe que eu até então não conhecia. Finalmente conheci as famosas trutas, hein? Quer dizer, eu conhecia só na culinária, na gastronomia, mas assim, de pescar ela, pegar uma, foi novidade pra mim. Mas agora o sol tá caindo, a luz tá baixando, daqui a pouco já fica ruim de gravar, e daqui a pouco a gente vai jantar, fazer um foguinho que tá esfriando, mas amanhã de manhã cedo eu pretendo estar aqui de novo para ver se consegue capturar mais alguma trutinha aí. Após a pescaria, agora já de banho tomado, vamos lá ver o que, que o Ruth preparou de janta, fazer aquela boia e depois vai ter um vinhozinho e eu vou ligar aquela lareira ali. Agora um pouquinho mais de noite, tá fresquinho e vai dar para fazer um fogo. Vamos lá. Tem um ventinho, hein? Sim, um ventinho bem fresquinho. Serra, né? Serra gaúcha, né? Tá aí um foguinho desse, pede um vinhozinho, com certeza. Aqui tá a taça. Aí,
Muito obrigada. Espera aí que a gente tem que fazer um brinde. É verdade. Vinho servido, vamos fazer um brinde então, a primeira truta. Primeira truta, primeira truta do canal. Do canal. É, turma, a gente aqui tava conversando, eu e o Vini, sobre o quão bom é esse lugar aqui. A gente sempre é tão bem recebido, o lugar é tão aconchegante, tão acolhedor. A gente tinha vindo aqui no início do ano, foi em março, né? Finalzinho de março, acho que era. Finalzinho de março a gente tinha vindo e já tinha sido uma experiência, assim, excepcional. E agora a gente veio de novo no inverno. E mais uma vez fomos muito bem recebidos. Eu só queria frio, porque eu tô no inverno, a Serra Gaúcha. Ah, mas agora eu queria frio, noite... sim. Agora de noite tá bem mais fresquinho, mas só que de dia fez calor. Então... De dia tava um calorão, em pleno junho. É. Mas, enfim, enquanto a gente tá aqui aproveitando essa noite, daí a gente também gostaria de agradecer ao Rudy e a Sandra, né, que sempre nos recebem. Mas são bem duas pessoas queridas demais, demais. E a gente recomenda muito esse lugar bacana aqui que nos surpreendeu. Foi uma Venham, vida. Vocês viram como é que é o lugar, vocês viram o aconchego de toda essa instalação. Podem trazer as esposas vão gostar enquanto vocês vão pescar. Então, tudo resolvido. Tudo. Tudo resolvido. Todo mundo sai ganhando. É, pode trazer a esposa, pode trazer os filhos, se for o caso. É, esse... Pesquem juntos, enfim, tem, olha, diversão pra todo mundo. Aproveita o resto da noite agora, porque amanhã cedo... Amanhã, antes do sol, eu já quero estar pescando, certo? Ainda mais truta, eu gostei de pescar a truta. É legal, foi legal. Bacana. Amanhã tentar capturar mais algumas e depois, sei lá... Partir para algum BES, vai ter um encontro também, quero filmar um pouquinho do evento que vai ter aqui, do evento da abertura da temporada de trutas do Ninho da Coruja. Então vou filmar um pouquinho disso que eu tenho certeza que vai estar bem legal, que vai estar bem bacana. Até amanhã. Até amanhã. Meus amigos, e vocês sabem que quando a gente dorme num lugar assim, com água na beira da cama, é certo que eu vou acordar sozinha, porque o Vini já levantou antes mesmo do sol nascer e já tá lá na beira d'água pescando. Pescador é assim mesmo, né? Tudo louco. Então vamos lá procurar ele. Vocês vêm comigo. Bora! E olha aí, galera. Hoje o Ninho da Coruja está cheio, porque está rolando um evento aqui. Como o Vini disse ontem, é o evento de abertura das trutas. Todo inverno, o Rudy aqui traz as trutas e coloca. Só que elas só sobrevivem no inverno, porque é um peixe de frio. O nosso verão ela não tolera. Então vai ter nesses meses agora de inverno a pescaria das trutas aqui no Ninho da Coruja. E hoje é a abertura. Agora vamos achar o Vini no meio dessa gente toda. Bom dia. Achei o homem. Chegou minha esposa. E eu achei minha esposa. Achei o homem. E aí, já saiu o peixe? Já saiu alguma coisinha assim. Já gravou pra galera? Também. Então vamos botar as imagens agora. Pro pessoal conferir. Aí, agora sim. Agora entrou. Bonita, hein? Boa, bonitona a truta. Deixa eu pegar aqui o passaguá. Vem cá, trutinha. Ah, tô bom de passaguá, hein? Credo. Deu. Essa daqui, como deu uma sangrada, eu vou estar colocando ali no reservatório, porque o ruge vem e defuma ela. Aí. Se ela sobreviver... O Rudy coloca de novo no lago. Se ela não boiar, mas se ela morrer por acaso, daí ele defuma. Aí mais uma. Bah, bonitona. Bem bonito. Bem bonita. Eita, agora é o passaguá aqui.
Aí, já veio pra cá, bonita truta, hein? Coisa linda, hein? Vai pra água, vai. Vai, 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 vai. Deu. Acordou. Foi. Opa. Outra. Bah, que peixinho que briga aí. Que peixinho fantástico para se pegar. Agora a saga do Passaguá aqui. Bem trutinha. Aí. Aí. Já vai pra água, vai. Vai lá, trutinha. Volta. Tomar um cafezinho. Chegamos, já fiz a pescaria de manhã cedo. Eu perdi mais do que peguei, mas consegui trazer algumas para vocês. Eu achei que era pássaro. Não é bem pássaro, é ave também, mas olha só onde é que o bicho tá. E tem outra lá também, uma preta lá. Mais em cima? Tem, mais em cima ainda. Ai, olha lá. Em cima da árvore. Cafezão agora, já que eu levantei da cama bem cedo e a primeira coisa que eu fiz foi correr pro lago. Fiquei aqui acho que umas 3 horas lá, eu cheguei ainda, tava escuro, mas agora vocês pensam na fome e na vontade de tomar o café que a gente tá. Então, vamos atracar. Pão de queijo, aqui tem mais pãozinho francês, bolo, frutas, aqui aquela famosa torrada aqui do Ninho da Coruja aí. Vamos dali, né? Que eu tô com fome. Vamos dali. Almoço feito, que churrasquinho bom, que carne boa, espetacular que tava. Agora a gente tá bem alimentado e o que que vamos fazer num lugar desses? Óbvio que continuar a pescaria. Porém, agora eu não sei se eu vou tentar truta, acho que eu vou tentar mais um bass. Tempo, o clima aqui mudou bastante. O clima que eu queria ontem chegou hoje, agora. Eu já tive que puxar um moletom, botar um casaco porque tá esfriando, mas vamos lá. Aí, não tava com a câmera ligada. Apareceu aqui um bezinho. Agora que o tempo... Olha só como é que ficou o tempo aqui na serra. Calma que tu já volta. Olha só como é que ficou o clima aqui na serra, hein? Agora sim, clima de serra gaúcha. E ainda mais com black bass. Vai lá, vai. Vou soltar aqui. Pegou! Superfície! Aê! Eita! Aí os bichinhos ativos na superfície com esse tempo. Para finalizar essa pescaria aqui no Ninho da Coruja. Vai lá, vai Bezinho. Volta. Veio. Aham. Uhum. Oh, coisa lindinha o salto que deu, hein?
bebezinho saltador. Vem cá, vem cá, vem cá, peixinho. Bah, nesse tempo de chuva já estou encharcada. A Daisy deve estar pirada comigo. Bezinho, hein? Vai lá. Finalzinho de tarde, final de semana muito bem aproveitado aqui na Serra Gaúcha. Objetivo concluído, conhecemos e pescamos a famosa truta. É um peixinho diferenciado e que a pescaria dela é muito legal e eu recomendo. Ninho da Coruja, não tem nem o que falar, dispensa comentários, aquela recepção, aquele aconchego de lugar. É uma maravilha aqui no alto da Serra Gaúcha, venham, conheçam. Mas estamos agora indo da serra em direção à nossa casinha no litoral e eu espero que você tenha aproveitado muito bem as imagens que a gente trouxe aqui dos campos, dos animais, dos peixes, enfim. Muito obrigado por tudo e aquela frase de sempre, até breves pescarias, valeu! Se você gostou desse vídeo, cogite se inscrever no canal para acompanhar os próximos episódios. Eu também vou deixar aqui na tela um QR Code para você conhecer o Fishing Life Club, uma comunidade que desenvolvemos especialmente para pescadores, onde você terá acesso a aulas que vão desenvolver as suas habilidades de pesca e também previsões para pescar em determinadas regiões. Além de poder interagir comigo, junto com outros pescadores e receber notícias das minhas pescarias em tempo real. O link está também no primeiro comentário fixado. Valeu, turma, e até breves pescarias.